We'll be right back.
bom dia, Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 143. 143. Bom dia, galera que já chega logo cedo aí no bloco. Já queria deixar um salve pra galera que já chegou deixando sub aí. Sônica Digital, Super Biags, deu resub aí, obrigado pelo Prime, 5 meses, tamo junto, Super Biags. Salve pra mãe investidora, Macaco Subaquático, Cedrosos, Badelhas, Random Guy, Tensem, Alma, 7 meses, Alma, obrigado pelo sub, tamo junto. Quer deixar também já um salve pra galera que chegou logo cedo no chat, né? Túlio chegou aí, tô vendo o Túlio pegando, né? Já descobriu o sorteio logo de cara, né? Já pegou vários tickets aí. É, Antônio Júnior, Thales Andrade. Alma, Alma que deu resub. Thiago BTT, Rodrigo RCM. O Elber, bom dia, o Elber. Jouzeira, bom dia. André Julião. O... O01460000177, bora! Bom dia, Nagashiba! Bom dia, galera! Bom dia, bem-vindos ao Morning Crypto! Bom, olha só você! Assim que chegarmos a 200 inscritos, teremos o sorteio de mais uma Ledger Nano X! E até semana passada eu vinha falando que seria a quinta! Pois venho aqui anunciar que essa será a sexta wallet sorteada. A sexta hardware wallet sorteada. Por quê? Continuem se inscrevendo. Vai ter o sorteio da sexta aqui, ó. Assim que chegarmos a 200, já estamos com 65%, 33%. E você pode se inscrever no canal utilizando seu Amazon Prime, que te dá acesso aí na Amazon a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, descontos... E ainda te deixa se inscrever gratuitamente aqui no nosso canal, fidelizar o nosso programa e poder participar dos sorteios, né? Que são específicos aí para os inscritos. Além de poder participar da DAO também, né? Ajudar a tomar as decisões, quais os rumos que o nosso programa pode ter. É um programa extremamente participativo aqui para a comunidade. Tá? Então, mas por que a sexta, Ed? Por que a sexta e não a quinta? Por causa disso aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá. No próximo dia 23/12, dia 23, teremos um participante, um convidado mais que especial aqui no Morning Crypto. O nosso querido Fernando Urge, um grande amigo, um cara das antigas aqui no nosso universo cripto. E a gente vai bater um papo aí sobre CBDC, tendência, política econômica, projetos e mais uma porrada de coisa aí do nosso sistema. Túlio, bom dia, Túlio, obrigado. Olha só, o Túlio, nossa, Túlio, caramba, 10. Valeu, Túlio. O Túlio acabou de dropar 10 subs no canal pra galera que tá no chat. Olha só, Mestre Charcuteiro, Opiwi, TBG, PH Overney, Profecia Mística, Mística Bruno Melo, Bedin Henrique, Digo Bora, The Barbecue Legend, acho que é isso, e Anderson Hunk. Agradece aí, agradece o Túlio, tá? E vocês também vão poder participar do sorteio da sexta Ledger, da sexta Hardware Wallet. Né? E também podem entrar aí na lojinha e já fazer o seu cadastro para a DAO, tá? Que logo mais eu vou baixar, aí eu falo com o Túlio, mando lá pro Túlio, pro Tuco, e o Tuco ajuda a gente com os cadastros, beleza? Então, teremos a participação mais que especial do nosso convidadíssimo Fernando Urge. Vai ser um dia, eu tô brincando assim que vai ser nossa festa de pré-natal, né? Vai ser o pré-natal aqui do Morning Crypto. Mas não é só isso, galera. Não é só isso. Se você rolar o post um pouquinho para baixo, eu vou colar o link desse post para vocês aí. Deixa eu abrir o post. Vamos abrir o post. Tá aqui, ó. QR Code na tela.
post na tela, tá? QR Code na tela. Vou colar no chat também o link aqui para vocês entrarem aí e já acompanharem. Se você rolar a tela um pouquinho para baixo, você vai ver que tem mais surpresa. Vai ver que tem mais surpresa. Que surpresa é essa? No dia 23/12, teremos o sorteio relâmpago de uma Ledger Nano X. Então, não somente será desbloqueada a sexta hardware wallet assim que chegarmos a 200 inscritos, teremos um sorteio, que será o quinto sorteio dessa vez, de fato, de uma Ledger Nano X durante a live. Uma a mais, tá? Não é só... Não são duas. A do dia 23 será a quinta. E depois a dos inscritos será a sexta. Então já temos duas hardware wallets encaminhadas. Uma será sorteada no próprio dia 23/12. Mas e para você poder participar? O que, que você faz para participar desse sorteio? Esse sorteio, ele não é por dentro aí da stream. Ele vai ser pelo Gleam. É uma ferramenta antiga que eu usava lá em 2019 para fazer sorteio. Olha só, você tem que cumprir umas tarefinhas, tá? Você tem que cumprir umas tarefinhas. Que tarefas são essas, Ed? Que tarefas são essas? Olha as tarefas. Ó, a Ledger não é uma das hardware wallets mais seguras do mercado, né? Para armazenar seus NFTs, tokens, criptomoedas e até o seu Bitcoin, né? Olha lá. Tem que dar um follow no EdOz na Twitch. Você pode pegar mais tickets utilizando seus Channel Points. Esses Bloco Points que aparecem aí embaixo do chat, que todo mundo pergunta, que raios que eu faço com esses Bloco Points que a galera usa aí para resgatar uns sons, né, uns áudios? Você vai poder utilizar seus Bloco Points para resgatar mais pontos aqui para participar desse sorteio. Dá um follow no EdOz no Twitter. Retweetar o post do Urrish. Tem que dar um retweet lá. Eita, que eu fiz besteira. Retweetei. Não queria ter retweetado. Cliquei e já foi. Beleza. Besteira. Entrar no Discord do Bloco. Lembrando que se você já faz parte do Discord do Bloco, se você já deu follow, eu não consigo desfazer, tá? Eu fiz besteira. Eu não devia ter clicado. Tive que logar pra mostrar, fiz besteira, ô patetada, ô meu Deus. Aí eu entro lá e apago. Bom, se eu for sorteado por causa de dois tickets que eu peguei também, vocês são uns baita de uns azarados, vocês não merecem ganhar não, viu? Mas eu ressorteio. Se você já faz parte do Discord do Bloco, se você já deu follow no EdOz na Twitch, se você já deu follow no EdOz no Twitter, clica, que ele vai confirmar a pontuação que você ganha, tá? Então, não tem... Ah, mas eu já sou, vou perder... Não, é só clicar lá. Dá uma visitada e, de preferência, um follow, se inscreve lá no YouTube. Quem não é inscrito no YouTube, já entra lá. Sou da produção e quero participar também. É da produção e não participa, me desculpa. Sinto muito, né? A produção não participa, não adianta ficar chorando com o bot aí, não. É, visita o EdOz lá no Instagram e também já deixa o seu follow no Instagram. Responde a uma pergunta. Essa pergunta vai ser desbloqueada caso você cumpra as tarefas anteriores. Né? Responda a pergunta. Por que você merece ganhar essa Ledger Nano X? Né? É, quem for sub do canal, leva mais 5. Olha só, se for sub, leva mais 5, Ticos. Leva mais 5. Free Miriam. Se entrar logando pela Twitch, mais 1. Se entrar logando pelo Twitter, mais 1. E aí, tem um daily bônus. Tem um daily bônus. Que se você voltar, se você cumprir todas as tarefas, se você voltar amanhã nessa página, você ganha mais 1. E se voltar depois de amanhã, ganha mais 1. E se voltar na quinta-feira, antes de eu fechar, ganha mais 1. Tá? Então aí, ó. Galera, tá legal essa, né? Vamos combinar?
Não combinar que tá legal. Então, já tem 180 entradas. Já foram 180 ticos aqui de 5 participantes. Né? Eu mereço porque quero guardar minhas criptomoedas. Pode ser, Weber. Manda lá a sua frase, né? A frase de efeito do ganhador com toda certeza será lida, caso haja, né? De repente eu posso até sortear umas também aqui pra ver o quanto a galera é criativo. Eu mereço porque nunca ganho nada. Tu merece, vai merecer é ban. Fica alastrando aí no chat. Vai ver a hora que né? Né? Você sabe que vai, né? Eu mereço porque preciso guardar Shiba com segurança. Aí não, Túlio. Meu Deus, o Túlio ainda gastou os Block Points. É outro que vai alastrou, vai tomar ban também. Tá todo mundo banido, tá todo mundo banido. Ban todo mundo. Eu mereço porque minhas Shibas merecem carinho. Meu Deus. É. Vai ganhar. Eu vou ler. Eu tô avisando. Que pode mandar só. Né? Pode mandar sua resposta à pergunta lá. Pode mandar. Vai passar vergonha. Tô avisando. Não vou deixar quieto, não. Espero que meu sonho se não antes de acabar o ano cococo. Deve... Alma. Isso também. Desejo sorte. Desejo sorte pra todos, né? Fora isso, o Pateta Master esqueceu de abrir por algum motivo... Eu achei que eu tinha aberto as apostas na sexta-feira. Eu tinha certeza que eu tinha aberto as apostas na sexta-feira. Eu não sei por que, cargas d'água. Eu entrei pra ver hoje e não tem. Não tem. Só tem a do sorteio aqui, ó. A competição não tá aberta. Eu fiz besteira. Ó, já tá avisado também, hein? Sorteio de 1143 sats do Morning Crypto 143 está aberta. Pegue os seus tickets... E dessa vez eu tô fazendo um teste aqui, eu limitei a 2 ticos. Limitei a 2 tickets, tá? Pode pegar um ou mais, pode pegar um ou dois. Bom, vamos ver, porque os caras tava lastrando. Vocês estão ligados no que eu tô falando, né? Então eu já dei uma limitada aqui, aí tá mais, ó, 2 ticos máximo aí. Já, e quem é sub, ó, detalhe, quem é sub tem 2 vezes mais chance, 2 ou 3 vezes mais chance de levar, né? Como que tá a regra? Pera aí, vamos ver aqui, ó. 2 vezes, ó, subs tem 2 vezes mais chances. Então, assim, pode pegar até 2 tickets vezes 2, então, né? Então a coisa fica mais balanceada, né? Eu acho que fica um pouquinho mais balanceada aí. Vamos ver qual é que é até o fim do dia. Se funcionar, a gente mantém, né? Eu vi que foi alguém que comentou no Discord. E, inclusive, abriram um card. Abriram uma votação lá na DAO. E eu vou fazer um teste com 2. Qualquer coisa, a gente coloca 1, aí fica todo mundo igual. Né? Fica todo mundo igual. Beleza? Então, como eu vacilei e não abri... As apostas. Putz, vacilei, não foi pouco. Vamos direto, já dados os recados, vamos direto aí pra pauta do dia, que hoje ela é curta. Eu tenho um evento aqui que o Startup Stoner mandou uma mensagem agora há pouco, falando que queria muito que eu participasse do evento, é daqui a pouco. É online, né? Evento online. Mas eu não vou participar falando, eles querem que eu engrosse o caldo da galera no chat. Né? Eles querem provavelmente que eu mande perguntas, sei lá, vai ter regulador, vai ter uma galera. Então vamos pro que importa, né? Porque senão a gente fica aqui de enrolação, né? Galera, não deixem de se inscrever no sorteio. Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda pra você guardar suas criptomoedas. Ah, eu não terminei. Pera aí. Eita. Então, falei do sorteio. Da quinta. Essa é a quinta Hardware Wallet. Que sai na quinta-feira. Mas parou por aí? Não parou por aí, não. Tem mais. Conversei com a Convex.
e consegui o sorteio de uma assinatura do CFM da Convex Research para quem estiver presente no chat. Essa aí eu vou abrir durante a live. Vou abrir durante a live. E quem tiver no chat, leva. É quem tiver no chat, né? Vai participar do sorteio e pode levar. Só que eles me disseram o seguinte. O próximo grupo, as próximas inscrições ou próximo, alguma coisa abre em fevereiro. Então, tipo, eu vou sortear agora, mas saiba que eles vão abrir em fevereiro as inscrições, tá? Então, vai estar garantida a sua. A sua vai estar garantida, mas vai ser para fevereiro. Certo? Então, tem uma lá que a gente conseguiu descolar com a Convex. Então, Crypto Fragility Model, tá o link aí para quem quiser ver. Top. Galera, que evento, hein? Que evento! Hardware Wallet. Assinatura da Convex. Fernando Urrich. E tem coisa que nem foi pro Twitch ainda. Drop de NFT. Sorteio de Bitcoin. Que mais? Tá bom, né? Tá bom, né? Caramba, cara, dia 23. Ótimo pré-natal aí pra galera, hein? Ótimo pré-natal. Trouxe uma porrada de presente pro nosso Natal do bloco. Vamos lá, ó. Sorteio de Bitcoin. Drop de NFT. Sorteio de assinatura da Convex. Sorteio de Ledger Nano X. E o homem. O cara. Fernando Urrich pra bater um papo com a gente. Quem quiser, já vou deixar avisado. Quem quiser, tiver perguntas para o Fernando Urrich, já deixa um tweet... ou manda no Discord, tá? Manda no Discord ou deixa um tweet aí com a pergunta que você gostaria que fosse lida para o Fernando Urrich. Obviamente, eu não lerei todas. Obviamente. Mas, tiver umas legais, vamos falar com o cara. Vamos falar com o cara. Ele até falou assim, né? A gente ia fazer por um tempo, assim. Ele falou, Edilson, pra você eu até abro um pouquinho mais de tempo. Se o papo estiver legal, a gente continua. Eu falei, minha nossa, que horário, que coisa maravilhosa, né? Ter um espaço exclusivo dentro da agenda do Urrich com a gente, cara. Vai ser muito legal. Sou fã desse cara, sou muito fã. Então, ó, Urrich... Ledger, Convex, Drop de NFT e sorteio de Bitcoin, galera. 5 presentes de Natal para o bloco, tá? E o Pur não vem junto? Ah, não sei, né? Não é com a gente, aí não é com a gente, né? Eu acho que com a gente vem só o Rich. O Pur, não sei. Talvez venha na sombra. Não sabemos, né? Não sabemos. Então, voltemos para a nossa pauta de hoje. Vamos começar falando aqui de notícias que não são tão legais assim para uma segunda-feira. Mas são notícias que a gente tem que falar sobre, né? A SEC vai postergar a decisão dos ETFs spot de Bitcoin. Aparentemente, eles só gostam dos futuros, né? Os spots, eles são meio pá com os spots. Não sabemos aí... Deixa eu só arrumar esse microfone. Não sabemos quando. Na verdade, sabemos. Eles falaram assim que a decisão já fica aí para fevereiro. Então, falaram que a decisão foi empurrada para 6 de fevereiro. Já foi. Deram uma bica na bola, foi lá pra frente. Então não esperemos. É Natal, né? Esse ano já não dava mais pra esperar que os caras aprovassem um ETF. Janeiro? Tinha uma esperança? Até tinha. Agora, não temos mais, né? Não teremos mais. Só fevereiro pra ter uma decisão aí, ó. Da Grayscale pro dia 6, Bitwise pro dia 1. Então... empurra, dá uma bica na bola pra frente. Agora tem uma notícia interessante aqui da Terra da Alma. Essa aqui é da Terra da Alma. Veja só você.
O Senado do Paraguai aprovou a proposta para regular o trading e a mineração de criptomoedas lá em terras paraguaias. Lá em terras paraguaias. A alma não precisará mais viver no crime. Agora, né? Brincadeiras à parte, alma. Eu sei que você não comete crime nenhum, mas... Frigalopira. Essa aí a gente tentou empurrar, hein? Mandar um frigalopira. A gente precisa do frigalopira antes do frial. Criptomoeda. Não quer não, alma. Não vem, não vem incentivar o povo aqui do... Não, não vem não, tá? Meliante. É, alma meliante. Alma é o exemplo. A gente fala alma do canal. Aí vem a alma do canal e manda. Só quero viver no crime. Pô, alma. É nóis, pô. Olha o exemplo. Ó, tem criança aqui, ó, assistindo o programa. Embora esteja inscrito lá no canal, que é pra acima de 18, né? É, alma vida louca. Que é isso, meu. Alma perdida no crime. Pô, alma. Não é assim, né? Assim. É, a live passa em hospital, cara. A gente tá dentro de um monastério aqui, pô. Né? Do hospital do monastério. Pô, né? Como faz? Mas é isso, galera. Eles passaram um projeto de lei que está aqui na tela pra vocês. É, QR Code na tela, caso queiram ver. Então, o projeto de lei regula a indústria e comercialização de ativos virtuais, criptoativos. Criptoactivos. Lendo criptoactivos aqui, me lembra o seguinte. No canal do Discord, tem um no server do Discord, tem um canal lá chamado Meet the Bloco, né? Pra conhecer os membros do bloco. E eu só vou dizer o seguinte. O cara que escreve lá qualquer coisa, entra em contato ou contacte-me, entrega a idade. Tá? Mandou lá. É que no caso não é de Portugal, cara. Eu acho que só entrega a idade. O cara que manda lá. Só tô dizendo. Não vou falar nomes. Se quiser ver, entra lá no grupo do Discord e vai lá no Meet the Bloco e descobre. Só tô dizendo que o cara que escreve contacte-me ou entre em contato em português brasileiro, o cara entrega a idade, porque isso é de outra era. Tá? Não é de outros tempos, isso é de outra era, tá? Em espanhol a gente entende. Em espanhol aqui tá ok, né? Criptoactivos. Mas... Não sei, Tuco. Eu não vou apontar o dedo que vão falar que é bullying. Escreve farmácia com PH. Cara, certeza, Kleber. Certeza. Escreve farmácia com PH. Entrega a idade animalmente. Né? Então, nessa proposta deles aqui, é uma regulação, não tem nada pesado nessa proposta de regulação não, tá? Os caras vêm fazer as definições, o que, que é o ativo virtual, né? O tal do criptoativo, o token. Ó, o cara se entrega aí, né, meu? O cara se entrega, eu nem tinha falado o nome. O termo criptoativo só governos usam, né? É. Provedores de serviços e tal. É, eles instituem aí, né, quem é que faz a regulação. Determinam quem são os caras, as atribuições e tal. E aí vai. Então, não tem nada muito pesado aqui. Tem umas sanções aqui sim, né? Pra quem agir fora da lei, pra quem gosta de viver no crime aí. Né, tem sanções e tal, mas tá bem suave. Então tá na tela, quem quiser pega o link aí, já tá registrado. Tá? Ó, o cara que chama Felipe também já nasce tomando a terceira dose. Ó, olha, olha o alastro aí, olha, né? Alma, se eu for preso, espero receber visitas. Só se for do crime, né? Alma, você já viu, né? Os caras, né? Os caras vão mandar... O que manda na cadeia de prisão? Celular. Vou mandar celular pra Alma poder assistir o Morning Crypto.
Manda de drone, celular pra alma, né? Daí vou eu, os caras me dão takedown aqui falando que eu tô incitando crime aqui, né? Oh, meu Deus. Continuando, Banco da Inglaterra. Banco da Inglaterra. É, eles querem continuar, eles querem, na verdade, colocar umas regulações mais fortes, mas eles querem bater mais papo com o mercado antes de entender o que tá acontecendo. Eu procurei o report que eles tinham feito, não encontrei, mas basicamente eles precisam de mais informações. Eles precisam de mais informações antes de qualquer regulação, porque os caras não entendem do que se trata o negócio. Né? Oh, imagina a gente chegando na prisão e dizendo: eu vim visitar a alma. Bom, coisas que aconteceram. Publicação da Livecoins. Dia 18. Essa aqui foi pesadíssima. Diz no artigo da Livecoins que a galera vinculada àquela gas consultoria planejava matar jornalista da Globo. Veja a que nível chegamos. Presta atenção, galera. Pesado isso, Felício. Pesado essa parada, meu. É uma operação, uma nova operação deflagrada aí no sábado, né? É, colocou o Gleidson de novo na cadeia. A operação chamada Operação Sarcófago. E ele foi, né, alvo de mandado de busca e apreensão e tal. E segundo investigações, ele é líder de casos de violência na região e teria como alvo até jornalista da Globo. Então os caras vieram falando que uma jornalista da Globo fez uma reportagem logo depois do assassinato de Wesley Pessano. E dizem aqui, de acordo com as reportagens, que teria sido a mando desses caras. Né? E depois que a jornalista colocou a reportagem e tudo, os caras parece que se viraram contra ela e estavam até armando o assassinato da jornalista, de acordo com as investigações. Né? Então, esse artigo da Livecoin está na tela, o link, o QR Code para vocês. Tá? Quem quiser ler, está aí. Estão aí as informações. É, e tem mais, né? Então, de acordo, né? Isso aqui saiu. Essa aqui saiu também, ó. É do... Então, isso aqui é de quando foi lá, dia 25 do 8, né? E foi atualizado dia 26 do 8. A história toda das operações da PF, né? Que, inclusive, os caras... O cara tinha acabado de ser preso e os consultores tinham sido, na época... orientados a dizer que ele estava solto, que ele só tinha dado um pulo lá na delegacia para dar umas declarações, né? E a gente sabe que não foi exatamente isso que aconteceu. Então tem mais artigo aqui, esse que saiu na Globo para vocês. Tem mais, tá? Esse aqui também, ele é de setembro, também tá na tela, né? Da empresa aí do que o pessoal chamava de faraó dos bitcoins. E já avisando aí que os investidores não iam receber a grana até que fosse que eles tinham dinheiro todo para pagar, tal, só que tinha sido bloqueado pela justiça. Então, estão aí um conjunto de informações, sendo a última, essa que saiu aí na Livecoins no sábado, dizendo que, meu, barra pesada isso aqui, cara. Se for verdade, isso é barra pesada, tá? As notícias estão aí, a gente vai continuar acompanhando. Ó, dizem aqui, ó, que outro crime apurado é que eles teriam tentado matar um outro líder, né? Não teve sucesso devido ao cara ter veículo blindado, senão o cara teria sido morto, né? E a polícia tá aí atrás e continua prendendo gente. Já 10 pessoas já foram presas. Então, o cara, ó, já tem... O Gleidson já teria aí, ó, 3 pedidos de prisão na justiça, 2 por ligações de homicídio e outro por crimes contra o sistema financeiro nacional. E o que me deixa mais intrigado é a horda de seguidores que esse cara tem.
É uma horda de seguidores. Horda. E a galera acredita piamente de que ele fazia um serviço correto, que a empresa era limpinha e tal. E tava tudo certo. E olha as coisas que começam a sair na mídia aí, cara. Teria tentado matar, matou. Tinha grupo de extermínio, ia matar a jornalista da Globo pra servir de exemplo, cara. A que nível chegamos, cara? A que nível chegamos? Minha nossa, é assustador isso aqui. É assustador. Vamos esperar que a justiça faça justiça, né? Vamos esperar que a justiça faça justiça dessa vez. Saindo desse clima pesado, tenso, a MicroStrategy lançou uma na semana passada que eu achei fenomenal. Fenomenal. Cara, o Michael Saylor, ele deu uma entrevista e ele disse que poderia, veja só você, já sabemos que a MicroStrategy tem rios de Bitcoin. Comprou aí muitos, muitos e muitos Bitcoins. Né? Olha lá, que no dia 10 de dezembro eles teriam aproximadamente 122 mil Bitcoins. O que equivaleria mais ou menos 5,8 bilhões. Bastante, né? Dizem, eu não sei exatamente, mas dizem que o valor seria inclusive superior ao valuation da MicroStrategy, que valeria em torno de 4 bi. Parece negócio, né? E aí o Michael Saylor veio ao mercado, deu uma entrevista e disse o seguinte: a gente pode gerar renda com esses bitcoins, porque a gente pode começar a emprestar esses bitcoins para outras partes, para fazer empréstimos desses bitcoins. Olha só os caras. Olha só os caras. Se tá acontecendo no DeFi, por que não pode começar a acontecer com os bitcoins que eles têm, né? Então eles poderiam começar a emprestar esses bitcoin e gerar renda. Então ganhariam não só com a valorização do bitcoin que é deles, mas também com os juros sobre o empréstimo desses bitcoins. Interessante, né? Então ele, bom, não deixou claro quais seriam as circunstâncias em que eles fariam esses empréstimos, não especificou para quem, quando, se é plataforma, se é vai colocar num DeFi doidão lá ou vai emprestar para uma outra empresa que também quer ter bitcoin, mas não tem. Né, eles fazem um acordo lá e empresta para a empresa, aí eles continuam tendo deles, a empresa também tem, né? Interessante. Quer vai devolver, paga com juros. É interessante isso. Vamos ver o que os caras vão aprontar. Os Bitcoin, vamos ver o que eles vão aprontar. Mas é interessante o cara pensando assim: caramba, já ganhei aí mais de um bi. Né? Eu teria 1,1 bi aí. Com os... Mas na verdade 2 bi, né? Pô, deu 2 bi, cara. Deu 2 bi. Vou emprestar minhas Shibas. Pode ser, ver. Empresta aí, ó. Eu acho que o Fabillions é um cara que gosta de Shiba. Fabillions. Billions and billions. Aí manda pro Fabillions. As Shibas aí que acho que ele, né, pega emprestado. Isso eu sei que esse gosta. Né? Então, novos meios aí. Se você tem Bitcoin, mas aí o mais outro um mês lá, e já vai nascer. Mais um mês. Tá quase nascendo, Peter. Obrigado pelos 8 meses. Tamo junto. Obrigado pelos 8 meses. Mais um mês e nascerá. Tamo junto. Que legal. A única coisa que eu aviso, tomem cuidado quando forem... Se vocês tiverem a ideia de emprestar os seus Bitcoin, tá? Porque uma vez que você passe o controle dos Bitcoins para outra pessoa, a única garantia de que ele vai te devolver é a palavra. Ou um contrato muito bem amarrado.
utilizando advogados e gastando muitos, muitos dinheiros com advogados para amarrarem o retorno desses bitcoins. Porque, né? A gente já viu muitos, muitos bitcoins desaparecendo nesse mercado por empréstimo, por terceirização de compra de bitcoins e tal, né? Ah, o Peter, quando chegamos aqui era tudo mato, era mato mesmo. O Peter foi um dos primeiros a aterrissar aqui no Blocoverso, né? Era tudo terra, nem mato tinha crescido ainda. Acho o risco de staking altíssimo em relação ao yield. Interessante, André. Eu acho que ganha dos dois lados, né, no final das contas. Ganha dos dois lados. Podendo fazer os dois. Porque se você... se parar pra pensar... A partir do momento... pelo menos eu tô imaginando aqui. Você emprestou, né? Em algum momento vão voltar os bitcoins mais os juros. Então, ele continua, não deixa de ser uma forma de staking. Porque ele não abre mão desses bitcoins. No final das contas, né? Podia rolar uma live com suas opiniões sobre tudo isso. A gente pode. Eu já falei bastante aqui sobre staking, yield, farm. Seria uma coisa interessante aí pra falar até, ó. Vamos explorar o Urish. Manda lá, ó. Queria ver vocês falarem de staking, yield, farm. Manda no Discord pra lembrar, manda no Twitter. Porque assim, né? A gente tá falando agora, mas eu fechei a live. O que eu falei na live assim, eu faço download e deixo armazenado. Na Twitch, no caso, né? Fica na Twitch, depois vai pro YouTube. Mas, na minha cabeça, assim, isso simplesmente ela meio que desaparece. Se não tiver o registro pra eu poder lembrar depois. Cringe, né? Sou cringe! Sabe como é, né? Vamos, teremos cabras feras de DeFi no próximo ano. Teremos cabras feras de meio ambiente. Teremos cabras feras de NFTs, de artistas. Teremos muita coisa pro ano de 2022. Teremos vários cabras. Teremos os GOATs. Vamos trazer o Simple pra falar de... Não, tô brincando. Traz a Anitta pra festa de final de ano. Vai ter a farofa do Ed. Né? Vai ter a farofa do Ed. Vamos fazer a farofa do Ed. Vamos fazer num navio aqui. Vai ter. Só de cripto. Só da galera cripto. Os caras vão entrar tudo de Lambo no navio. E mané hotel, que nada. Vai ser no navio, mano. Vai ser no navio. Vai ser no iate. Vai ser no iate do Fabilions. Tô brincando, o Fabilions não tem iate ainda. Mas tá no quase. Anitta, pra mim, é vermífugo. Pois é, cara. Pois é, difícil, né? Às vezes rola. Ed dançando, prepare os caramba. Não, Alan, não alastra. Não há lá, abraço coletivo também não. Jogo, eu afundo o navio com todo mundo lá, cara. a hora que a galera vier correndo pra um lado do navio, eu afundo. Vai ver só. Bom, continuando aqui, ó. Reddit. Co-founder do Reddit tá criando um fundo de 200 milhões para incentivar social media descentralizada onde? Na Polygon. Aliás, o pessoal tá falando aí no chat de churrasco criptomoeda. Vocês podiam armar uma aí, né? E mandar foto. Um churrasco do bloco. O duro é que a galera... É difícil, né? Vocês estão falando aonde que vai ser esse churrasco. Né? Porque o Elber tá na Bahia. Tem gente em Portugal. Tem gente na Suécia. Tem gente no Japão, nos Estados Unidos, em São Paulo, no Rio. Tem alguém do Sul? Não sei se tem gente do Sul. Vamos fazer uma regional. Eu acho que podia fazer uma regional aí. Quem, né? Hello, Andrew. Lá se vai o OPSEC.
Lá se vai, né? Lá se vai. Então, bom, os caras estão levantando uma grana, estão fazendo um fundo. Estão fazendo um fundo para investir em social media baseado em Web3, projetos Web3. E essa parceria é com a Polygon. Então, aguardem que pode ser que saia aí. Ó, BH, Túlio de BH, hein? Pode ser que saia projetinhos aí para logo mais. Porque eu não vejo isso acontecendo de graça, sabe? Se os caras já fizeram o fundo, já decidiram a plataforma onde vai acontecer, cara, eu não duvido que amanhã ou depois, vamos chutar início do próximo ano, a gente tenha um novo anúncio. Porque normalmente esses caras, é mais ou menos assim, o gato subiu um telhado. Então começa, que nem a Adidas, né? A Adidas que ia fazer o lançamento que a gente viu lá atrás. É tipo, o gato subiu um telhado, mas não dá muito detalhe, né? Aí eles vão lá meio que cozinhando assim, na hora que lança é pro negócio já fazer barulho. Essa galera manja de fazer barulho, né? Quem, vou falar, será que o Reddit manja de mídia social, de rede social? Óbvio que manja de social media, né? Então, eu acho interessante, eu acho muito interessante o fato de levantarem. A gente precisa urgentemente de uma rede social descentralizada que consiga ter a adesão das massas. Aquela Blue Sky, eu tô dentro do Discord da Blue Sky, mas eu vou ser bem sincero. Eu não tô vendo a coisa andar na velocidade que eu achava interessante. Tem muita discussão, muita briga por feature. Entra, não entra. Vai, não vai lá. Tem um Discord da Blue Sky. Quem quiser dar uma procurada, entra lá. Eu, sinceramente, acho que a coisa tá meio lenta. Não sei. Quem fizer o churrasco acontecer ganha NFT? Cara, a gente faz uma prova de participação, sim. Faz o NFT de prova de participação do churrasco, sim. Jeff, damos jeito. Pode ser bloquito. Sabe o que eu tava pensando numa boa também? Inclusive, vou fazer isso hoje. Quem ganhar o Satoshis ganha o dobro em bloquito hoje. Achei uma boa, né? Quem ganhar o Satoshis ganha bloquito. Vambora? Quem ganhar o Satoshis ganha bloquito. Em dobro. Ganha a quantidade de Satoshis mais bloquitos. Justamente para incentivar o uso aí nas apostas, nas mensagens, nas coisas. Acho que é jogo. E participar dos sorteios também, né? Então vamos fazer assim, é o dobro em bloquito. Fechou. Eu cubro a aposta. Não, tá limitado já, meninão. Tá limitado, é 2 ticos por cabeça. 2 ticos por cabeça. Vamos lá. Justin Sun, esse cara vale a pena falar. O Takushi, ele até pode participar hoje, é só 2 ticos, máximo. Não pega mais que 2 ticos hoje. Aí tá muito pareado, saca? Tá muito pareado. Justin Sun, fundador da Tron, que se envolve em polêmica o tempo todo. Todo, mano. Esse cara, ele tem o dom. Se tem um cara que tem o dom de se envolver em polêmica, é Justin Sun, né? E ele disse que tá saindo da Tron agora, tá deixando a Tron pra comunidade, mas ele não vai largar as cripto. O que ele vai fazer? Ele tá vindo pros países aqui emergentes, aqui pro terceiro mundo, pra evangelizar as criptomoedas. Ele estaria como embaixador
embaixador em Granada. Embaixador da onde? Que é... é pra, da World Trade Organization, do WTO. É, o cara vai ser embaixador das criptomoedas em Granada do WTO. E divulgar o uso de criptomoedas e tal, né? Ele explica aqui, ele escreveu uma carta, na verdade. Deixa eu achar a carta do Justin Sun aqui. Ó, é uma carta aberta para a comunidade da Tron, explicando, né, o porquê que ele tá indo, da jornada, explicando para os Tronics, né, a galera que tá envolvida na Tron, por que ele tá saindo, por que ele tá deixando. Para quem não sabe, né, ele é o dono do BitTorrent, ele comprou o BitTorrent, né, e tava desenvolvendo por trás, né, desenvolvendo a DLive também, se eu pouco me engano, tá, não tenho certeza absoluta sobre isso, mas eu acho que era DLive, era Tron também, com BitTorrent, né, eles estavam desenvolvendo DLive, sistema DLive aí, utilizando Tron, que era uma das plataformas que estavam mais avançadinhas aí de live, viu? Era bem bacana de live. Eu cheguei a fazer umas lives na de live ano passado. Tem live lá. Então ele explica nessa carta aberta, agradece a todo mundo, explica a história dele e tal, e que agora vai dar um novo passo, vai pra Granada, vai ser embaixador, falar sobre criptomoedas e levar criptomoedas para os países de terceiro mundo na Latina América, que ele também citou Latina América. Vamos ver se chega, né? E Justin Sun foi pegar um sol. Nossa, Fábio, não, cara. Nossa. Bom, mas, como eu disse que o Justin Sun esteve envolvido em muitas polêmicas, eu quero... É, merece, né? Justin Sun foi pegar um sol, merece. Como o Justin Sun, eu falei que ele se envolveu em inúmeras polêmicas, eu quero trazer algumas dessas polêmicas pra vocês aqui. QR Code na tela, tá? Desse post. Esse é um artigo de 2020, já super antigo, mas que vale a pena ser lido, porque ele tem declarações, né? O The Verge entrevistou inúmeras pessoas que trabalhavam no BitTorrent, que trabalhavam ou trabalham na Tron e que contaram um pouco sobre a vida deles lá dentro. Então eles começam a fazer uma viagem aqui contando da história do Justin Sun, né, que ele tinha tido muito sucesso com um app dele de encontros. Era um app de encontros baseado em voz, né? E ele tinha mais de 10 milhões de usuários, tal, né, na plataforma. E fez um baita de um sucesso. Mas que esse cara sempre teria sido meio tirano nas empresas dele, né? Tirano. Tirano ao ponto de espancar um cara numa reunião, né? E o funcionário da Tron explica isso nesse artigo. Então, a própria galera da BitTorrent... Eles falavam, poxa, a gente era uma startup e tal. É, pô, quem não conhece BitTorrent aí, né? Eu acho que a maioria conhece BitTorrent, eu já ouvi falar, pelo menos. E BitTorrent era uma plataforma aberta, né? Nossa, Justin Sun se achando uma estrela. Também merece, né, Cris? Meu Deus, os caras tão cedo já. E aí o pessoal falou que, cara, quando ele foi incorporado, a vida do desenvolvimento da BitTorrent virou um caos. Que antes eles até eram organizados, mas depois de um tempo virou um caos, né? Uma das coisas que foram feitas dentro da Tron para trazer apps para dentro da plataforma... Eles eram copy-pasta, né? Copycat, copy-pasta de muitos outros apps no mercado. E principalmente, os primeiros jogos que vieram eram todos relacionados a gambling. E o Justin Sun parece que não estava
nem um pouco preocupado se o jogo, se eles estavam trazendo Cassineira para dentro da Tron ou não. Ele queria saber era de fazer isso virar mais dinheiro mais rapidamente. A Tron, o lançamento da Tron, ela já é muito controversa, porque ela era uma cópia. Era uma cópia do paper do Ethereum. Que o Justin Sun teve a capacidade de vir a público dizer o seguinte, que como estava escrito em chinês, a tradução de chinês para inglês deixou com que ele fosse muito parecido e foi só uma coincidência. Mas era uma coincidência de 40 páginas. Era uma coincidência de 40 páginas. Não era só uma coincidência, uma frase aqui, uma frase lá. Era uma coincidência de 40 páginas. Né? Acontece. Né? Ah, os caras falam... de 44 páginas, ainda 9 copiavam a mesma linguagem que eles usaram no paper do Bitcoin. Que o próprio Juan Benet explica. Né? Era idêntica. Idêntica. Tá? Das 40 ainda que era muito parecida, 9 eram idênticas. Aí ele explica aqui. Então, essa reportagem ela é muito louca porque ela é gigante. E ela vai desde a criação da Tron, com essas polêmicas envolvendo ser uma cópia bugada do Ethereum, de lá de trás, né, lá do começo, até as coisas malucas que aconteceram lá dentro, como esse movimento de copycat. Viu uma coisa no mercado? Ele chibatava. Nossa, chibatava foi boa, né? Chibatava a galera na empresa. Figura de linguagem, tá? Pra fazer a cópia o mais rápido possível do que tinha no mercado. E essa teve violência física, sim, no escritório do cara. Onde ele queria que o cara entregasse, o desenvolvedor entregasse o projeto num prazo. E o desenvolvedor falando, cara, não tem como. Não dá. Ele falou, não, vocês têm que entregar, não sei o quê. E o cara falou, cara, não tem como entregar. Não tem como entregar. E aí, ele teria dado um murro no cara, na sala de reunião, com todo mundo junto, né? E aí, vem uma série de histórias, né, em relação ao cara. E, cara, é um artigo muito bacana. O artigo é gigante. Eu recomendo a leitura, né? Recomendo a leitura. Mas... acharam, né? E... os caras falando, ó, na minha opinião, o Justin Sun é um gênio do mal. Nada vai parar esse cara. Ele, por exemplo, contratou um cara... ele inseriu um cara na comunidade do Reddit... e contratou esse cara para moderador só para ficar apagando todo e qualquer post que falasse qualquer coisa contrária a Tron. Olha só. O Jeff mandou, cara que bate em dev implora para tomar golpe. E ainda mais falando nesse universo de rug pulls e bugs e coisas assim, né? Imagina, o cara vai lá e soca o dev, mano. O cara tá maluco, cara. É isso. É que nem xingar garçom, né, cara? Que nem xingar garçom. Tem uma galera que você não briga. Você não arruma briga, né? Você não arruma briga. Então esse cara... meu, ele aprontou um monte. Um monte. E tá aí a história do cara. O cara tem vários processos nas costas, tem várias histórias ao redor dele e tal. É longo, eu falei, olha o tamanho do artigo. O artigo é gigante. Mas é muito bacana, ele é muito bem escrito e traz...
Cara, traz detalhes em minúcias aí com relatos, com a galera falando sobre. É bizarro, bizarro. Justin Sun. E falando sobre hacks e coisas assim, né? Já pedindo o Justin Sun, implorando pra ser hackeado aí, né? A Green Finance, que é um DeFi baseado na Phantom, que por coincidência é aquele mesmo blockchain onde estão os Phantom Kitties, aqueles... Ah, esqueci o nome, alguma coisa, o Worm, né, que os meninos estavam aqui. Eu até fui ver o smart contract deles, eu fiz um react do smart contract, do código, das coisas que eu tinha visto lá, né? A gente fez isso ao vivo aqui. E... não os NFTs foram hackeados, mas um DeFi na Phantom foi hackeada. A Phantom, eles utilizam as mesmas máquinas virtuais e linguagem de programação do Ethereum. Logo, sofrem dos mesmos males, né? Sofrem dos mesmos tipos de bugs. E um bug famoso no Ethereum, de lá de 2016, permitiu que uma DAO, a primeira grande DAO do Ethereum, a VDAO, tivesse sido hackeada. E é um bug baseado em reentrância. O que isso significa? Significa que, por causa da forma como a máquina virtual interpreta as requisições, você pode mandar mais requisições do que ele tem tempo para computar o resultado. Então, vamos imaginar o seguinte. Você faz... ao invés de você fazer... colocar um depósito de 10 mil... um depósito de 10 mil tokens, por exemplo, você faz 10 mil depósitos de um token. Tá? 10 mil depósitos de um token. Pelo fato de ter uma assimetria entre o que ele está computando como entrada e o que ele está computando como resultado, pode ser que esse flood de informações na entrada façam o smart contract achar que tenham sido depositado 10 mil, mas na realidade foi depositado um, ou um pouco menos, é um pouco mais que um. E ele acaba executando a funcionalidade depois, porque você fludando, fazendo o que a gente chama desse bug de reentrância, fazendo um loop e batendo a mesma informação muitas e muitas e muitas vezes, você consiga enganar o protocolo e fazer com que ele execute funções que não era para ele executar. Então, isso aconteceu lá na DDAO. Aconteceu na DDAO, né? Esse bug de reentrância. E o pessoal disse, eu já expliquei aqui algumas vezes, né? Tem live minha antiga explicando que, embora o mercado inteiro, inclusive o pessoal do Ethereum, tenha dado um jeito de fazer acreditar que os criadores do smart contract tinham feito com erro, na verdade, o problema acontece em quem interpreta o smart contract. Porque a forma como foi programada não tinha um erro direto lá. Você poderia melhorar? Até poderia melhorar. Mas não era uma coisa que os devs fariam de cara, porque não é um procedimento padrão. Tá? E eu trabalhei com desenvolvimento para apps que trabalhavam com em larga escala, com grande volume de transações acontecendo. Né, eu já expliquei aqui que uma empresa anterior minha, que eu vendi a participação, eu dei o exit lá, era uma empresa que fazia software para casas noturnas, bares e restaurantes, e chegou a ter tipo 80% do mercado nacional no período que eu estava lá. E a gente gerenciava o faturamento de casas noturnas, bares, restaurantes, festas, eventos, né, no Brasil todo. E a gente teve que corrigir para ele poder escalar e não poder ter erro de cálculo, a ferramenta tinha que funcionar direito. Então, baseado na minha experiência de desenvolver software, que trabalhava com altíssima escala, lidando com valores, milhões de entretenimento noturno no Brasil, olhando para o smart contract da DDAO, eu não vi nada demais. Eu falei, cara, isso aqui é o que os devs fariam, normalmente. Só que por um problema de interpretação do protocolo, aí a gente pode
falar se é a EVM, se é a máquina virtual, se é o protocolo como que ele interpreta e tal, ele permitiu que se você fludasse a entrada de informações com um volume muito alto de informações, não dava tempo para ele computar a saída e ele acabava executando diferente. Então, como eu disse, você, ao invés de fazer uma transferência de 10 mil para poder ter um resultado, você fazia 10 mil transferências de um fludando, e aí você altera o comportamento, o app acha que são 10 mil e não tem os 10 mil ainda. E esses 10 mil não vão acontecer, né? E ele acaba dando a saída, achando que poderia ter feito aquilo. E é uma falha, é o que a gente chama de falha de reentrância. Isso aconteceu no Ethereum em 2016. Isso aconteceu na Phantom agora. E continua acontecendo, né? E é uma cópia? É uma cópia sem update? É uma cópia onde os devs não estão prestando atenção desde 2016 nas melhores práticas para... Já que sabe que o protocolo tem essa falha, você vai proteger contra essa falha no seu código? E a Green... Tá aqui o link, tá o QR Code na tela. E a Green sofreu esse hack de 30 milhões em tokens Phantom esse final de semana devido a uma falha. F, né? Ele até veio fazer aqui um pós-mortem, explicar, falou, infelizmente, temos que falar aqui o que aconteceu e perdeu mó grana, transferência aqui gigante e tal, e o cara já pegou e saiu trocando pra tudo que era stablecoin, já fez a festa, sacou a grana e tal, né? Mas vale falar. Isso vai continuar acontecendo. E todos os DeFi que são cópias do Ethereum, cópias antigas do Ethereum, vão ter esse problema, muito provavelmente. E vão perder os recursos. Sinto informar. Então, a própria Solidity.finance avisou aqui que teve um incidente, os tokens, tá aqui o relatório, né, do incidente e as coisas que eles encontraram do contrato, tal, da auditoria do contrato. E bom, aqui é, puseram da data de agosto, né, data de agosto, não tinha encontrado também aqui nessa. Apesar que teve um update. Aqui, ó, teve um update. Green Finance foi alvo de um ataque resultando na perda de fundos de inúmeros contratos. A causa é a habilidade dos usuários de imputarem endereços arbitrários e terem eles chamados para a função de depósito via reentrância, né? Então, bom, o ataque de reentrância, ele é um fantasma nas redes baseadas em Ethereum. Um fantasma. Aconteceu e vai continuar acontecendo. Esperem mais desgraceiras acontecendo com a galera. A gente sabe que um smart contract é muito difícil de você ficar fazendo update nos smart contracts, né? E se você não desenvolver seus smart contracts já pensando em ataque de reentrância, ele sofrerá um ataque de reentrância. Só isso que eu tenho pra te dizer. Então vocês aí devs, desenvolvedores de smart contracts, se não projetarem os seus smart contracts pensando nos ataques de reentrância, eles acontecerão e os fundos serão roubados. Fatão, conviva com isso. Se virem nos 30... E protejam-se. Existem diversas técnicas de programação hoje já conhecendo esse ataque. Desde 2016, existem diversas técnicas que durante a implantação do seu smart contract você vai tomar os devidos cuidados e não deixar com que ele aconteça. Vai colocar mais verificações.
O fato aqui é que você tem que colocar mais consistências, mais verificações, para não deixar que isso aconteça. O NFT diretamente não, Tuco. O NFT diretamente não. Mas os DeFi, onde a galera deposita NFT, sim. Tá? Então, o NFT diretamente não. Mas... pode... por exemplo. Um NFT do protocolo 721 ou 1155 diretamente não. Porque eles são super simples, não tem complexidade nenhuma, né? Emitiu, emitiu. Tá emitido, não mexe mais. E aí a transferência de um pro outro é uma um para um, né? Sai dessa, vai para outra. Sai dessa, vai para outra. Agora, essas plataformas que criam NFTs, os chamados NFTs generativos, que criam sob demanda, esses smart contracts poderiam estar sob ataque ou vulneráveis a ataque. Não estar sob ataque, a gente não sabe se ele está sendo atacado, mas poderia estar vulnerável a ataque. E aí alguém fazer, por exemplo, a emissão de mais NFTs do que os valores que ele está depositando para essa emissão de NFTs. Aí você teria um ataque de reentrância nesses smart contracts. Então você, ao invés de depositar a quantidade total, você faria um flood de valores nesses smart contracts e manipularia a criação dos NFTs, tá? Então, tem algumas que sim, né, Overney? A outras parece que passa, pelo jeito. E aí, fazer o quê, né? Aí tem que vir todo mundo e fazer um disclaimer, falar, desculpa. Não vi. Passou. Aconteceu. E agora já era, né? Então, diretamente os NFTs não impacta, mas impactaria potencialmente os smart contracts dos NFTs generativos, onde você deposita um valor para ele mintar o NFT para você em tempo real. Bom dia, ho, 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 RJ. Bom dia. Bom dia. Tá. Vamos passar adiante dos hacks aí. Polkadot veio ao ar. Lançaram aí as primeiras 5 parachains, as primeiras 5 plataformas, as chains em paralelo, funcionando interconectadas na Polkadot. São elas: Akala, Moonbeam, Parallel, Astar e Clover. Tá? Então, estão no ar aí, lançando, né? Lançaram no sábado, dia 18, oficialmente, o lançamento das novas redes, das primeiras parachains operando em produção na Polkadot. Então, ó, eu vou deixar aqui, inclusive, né? Quem quer saber mais sobre o que é uma parachain? Cara, não é nada demais. Eles chamam de parachain uma chain em paralelo. É uma chain já existente que, interconectada com a Polkadot, vai ter acesso às outras chains. A Polkadot, como a gente sabe, é um protocolo, é um blockchain que interconecta para trazer interoperabilidade entre diferentes blockchains. Então, as 5 primeiras que foram integradas na Polka foram essas, né? Tá aí o QR Code na tela. E aqui também, dessas plataformas que participaram de um leilão, na verdade, né? Só blockchain conhecida, só que não, os nomes que estão sendo integrados na Polkadot praticamente ninguém conhece, tá? É tudo nome novo, são projetos novos. Eles participaram de um processo de leilão onde as pessoas votaram e elas receberam funding para integração e foram ao ar. Então, essa página aqui que eu estou colocando para vocês é a página do leilão das parachains, tá? Quem quiser acessar e ver mais aí, tem mais informações. O André Julião falou, gostaria de entender melhor os NFTs dos CryptoPunks, a criação, a comunidade, entender mais aprofundado. Os CryptoPunks, eles foram criados por uma empresa chamada Larva Labs, em 2017.
E foi feito o airdrop lá naquela época, né? Você pagava um pouquinho lá, o Ether era bem mais barato. E o que você poderia fazer, André, é entrar na página da Larva Labs. É larva, larva de larva mesmo. Larva Labs. Entrar na página da Larva Labs e tem mais infos lá, ó. Porque ela foi basicamente criada para os CryptoPunks. Então aqui, ó, Larva Labs, tô já coloquei até o QR Code na tela aí. Tá? Então eles criaram esses 10 mil carinhas aqui. Tem um mapa de todos eles aqui. O que é azul não tá à venda. O que tá em vermelho tá disponível para venda. E o que é purple, aqui, por exemplo, esse, tem um... tem bid, alguém tá dando um lance nele lá. Aí tem os top CryptoPunks, as últimas transações de CryptoPunks que aconteceram, né? Os que estão à venda, aí tem a lista toda lá. Eles explicam aí que são esses pixel art, 24x24 e tal... como que você consegue um CryptoPunk, detalhes, e tem o GitHub completo deles, do o source do smart, o smart contract deles, tal, e tá aí tudo deles, tá? Tá aí, bem, bem simples aí, não, o projeto é simples, é super simples, ele só explodiu porque a galera é louca, né, porque é um dos mais antigos, o pessoal viu o valor, a galera tava bombada de Ether, aí o Ether bombou, e aí começou a dar esses bids gigantescos, né? As vendas mais altas, 4.2 mil Ethers, 7.58 milhões. Ó, a transação recente aqui tá na casa de 240 mil, 262, 450, 692, 228. E tem uns à venda ainda, ó. O valor mais baixo de um CryptoPunk à venda tá na casa de 59.95 Ether, quase 60 Ether, 228 mil dólares. O mais barato que você encontra no mercado. Tá? Tem as ofertas mais recentes e tem uma lista aqui com todas as 1.400 e tanto. E a galera dando bid, né? Em média, dando bid de quase 50 Ether. Em média. Tem a galera tentando mais baixo, né? 8.15 Ether e tal. Mas tá aí. Vamos voltar aqui pra pauta. Então, falamos de Justin Sun. Deixa eu ver o horário aqui. Tá. Então, Polkadot tá aí. Lançamento da Polka. Mercado de Polka super bullish por causa disso. Por conta disso, eu já estou abrindo neste momento. Porque eu esqueci da outra vez, hoje eu não esqueço. Polkadot estará positiva ou negativa na live de amanhã. Aberto aí, já está no chat. Já está na tela. Ó, aproveitando... Variação da Polkadot estará positiva ou negativa no programa de amanhã. E também, já quero deixar aqui, ó, 1143 sats com o dobro em bloquitos. Hoje a gente vai dar uma, né? Vamos fazer porque foi pedido aí no chat. Vamos fazer 1143 sats mais o dobro em bloquitos para o feliz ganhador. Na live de hoje. E tá aí, variação da Polkadot, será positiva ou negativa no próximo programa? O mundo já tá com 800 bloquitos, né? 60% acha que estará positiva, 40% acha que estará negativa. Vamos ver como vai ficar pra amanhã isso aí, né? Vai ser interessante. Indo adiante... opa, não era esse que eu queria. Aqui, ó. Saiu um estudo, esse aqui eu acho super interessante e importante pra gente, né? Saiu um estudo de uma universidade fazendo um cálculo da emissão de carbono do Bitcoin.
Os caras criaram um modelo para calcular as emissões de carbono. Olha que interessante. Um Bitcoin armazenado por um ano teria em emissão mais ou menos o equivalente aí a $100. E é isso, é alto ou é baixo? O que vocês acham? Porque tem toda aquela história, né? Ah, mas é, uma transação... Um certificado por tonelada tá em custo em torno de $50. E que seria equivalente a mais ou menos $18 para compensar uma transação de Bitcoin. Eu não sei dizer se isso é muito ou é pouco. Tá? Não sei dizer se isso é muito ou é pouco. Aqui, ó, agora, se um investidor ou empresa estiver rodando um BTC por um ano, ele pode custar equivalente a 2 toneladas de emissão de carbono. Se compensado de acordo com as regras europeias, estaria em ao redor de $100. Então, um Bitcoin... É que eu não consigo... Eu não li o relatório todo, tá? Eu só vi um trechos do relatório. Tá aqui o link pra vocês. Tá na tela. Eu vou pegar ainda pra ler porque eu não entendi direito. Juro pra vocês. Tá o relatório todo aqui. Não li o relatório. Li o começo do relatório só. Tá o que os caras estavam falando sobre. E ele fala aqui, ó, a compensação de armazenar um Bitcoin por um ano custa $102. Mas se você está guardando Bitcoin, esse aqui é o ponto. Você está guardando, já foi feita a transação e ele já está na sua wallet. Por que eu guardar por um dia ou por um ano? Qual seria a diferença? Tá levando em consideração aqui valorização futura do Bitcoin? Faz sentido? Eu não entendi, galera. Juro pra vocês. Não faz sentido na minha cabeça você holdar o Bitcoin por um ano ou por 3 anos. A partir do momento que ele foi pra sua wallet, ele tá na sua wallet, cara. Já foi, já. Gasto por manter a rede funcionando seria... Pro Bitcoin continuar existindo? Não faz sentido. É porque o portador do Bitcoin tem que respirar e isso produz carbono. Produz gás carbônico. Boa, Thomas. Então, assim, não me faz muito sentido na minha cabeça. Porque assim, você transferiu. A transação já foi minerada. O bloco já foi gerado. E não se fala mais disso, cara. Né? São novas transações. Você não precisa ficar olhando para aquela transação o tempo todo. Ela tá lá. Tá armazenada. Eu não sei. Eu preciso... Eu juro. Eu preciso pegar alguém aí que quiser também. Pega aí. Me dá uma força. Porque... Assim, não fez sentido. Mas, óbvio, como é um estudo feito por uma universidade e tal, a gente tem que considerar que os caras olharam isso aqui. Provavelmente virou um paper, virou uma tese. Ó, é da Frankfurt School Blockchain Center. Ó, escola lá da Universidade de Frankfurt, cara. Não são os Zé Mané fazendo, tá ligado? Eu só preciso entender melhor. Ele faz umas comparações aqui, ó. Holdar um Bitcoin por um ano. 2.044 quilogramas de CO2. Um voo de Londres para Dubai, 894. Mineral equivalente a ouro. Com o preço do Bitcoin é $30 mil. Ó, nem é atualizada, né?
Ah, eles fizeram aqui, ó, com Bitcoin a 50 e com Bitcoin a 70. Eu não consigo... Porque com o preço do Bitcoin, a mineração não minera a mesma quantidade? Tudo, eu acho que tinha que ser em relação à dificuldade. Não em relação ao preço do Bitcoin. Vai falar que o Bitcoin emite mais carbono com o preço dele a 70 mil? Com a mesma dificuldade? Eu não consigo, eu juro, eu preciso... Não faz, tem coisas assim que não fazem sentido na minha cabeça. Eu posso estar muito errado, muito. E provavelmente eu tô. E provavelmente eu tô. Jack Black. Bom dia pra quem meteu 5 mil dólares em Shiba. Né? Pô, cara. Quem meteu 5 mil dólares em Shiba, pelo amor, né? Tem que estar muito sobrando na vida, né? Tá muito sobrando pra fazer esse tipo de piada. Tá muito sobrando. Mas tá aí um estudo novo. Preciso ler. Mas, de qualquer maneira, eles teriam criado um modelo matemático para o cálculo da pegada de carbono dos bitcoins. Não deixa de ser interessante, sem sombra de dúvidas. Isso é informação interessante, né? Americanos, outra informação interessante aqui, ó. Americanos criaram um crowdfunding. Não é uma DAO. Da hora esse som, né, Jeff? Ó, tá o nome do som, tá na tela aí, hein? Quem quiser achar, olhou pra tela, tá aí publicado. A Riot disse que tinha que dar os créditos pra poder listar aí, ó. Eu digo aí que tá na tela. Créditos estão na tela. Canto superior lá em cima, ó. Do lado do número do episódio. Quem quiser achar, curtir o som, acha aí nas internet. Let the games begin. Fiz 25x em Shiba. É, cassino, né? Jack Black. Cassinão. Tem gente que apostou e se deu bem. Tem gente que aposta e dá mal, né? Pra aposta. Então, olha só. O pessoal tá fazendo um guia... para os reguladores americanos. Eles fizeram um Kickstarter. Nesse Kickstarter, eles estavam pedindo na casa de 5 mil dólares para fazer um Kickstarter para esse guia. É literalmente um guia mesmo, né? Para os políticos, para os reguladores. E aí, de 5 mil que pediram, levantaram 25k. Legal, né? Eu acho que isso aqui é legal. Olha quem tá aqui, ó. Jimmy Song tá envolvido na parada. Ed, manda real. Tu acha que esses games NFT sobrevivem em 2022? Sobrevive. Opa, se sobrevive. Sobrevive porque não é todo game que é zoado. Eu falei disso na live anterior. Acho que eu falei na própria sexta-feira, né? Não é todo game que é zoado. Tem games que tem iniciativas, assim, ele é um jogo que tem uma parte econômica muito legal. Só que tem game e tem pirâmide. Tem game e tem golpe, né? Tem game e tem golpe. E aí que o bicho pega. Jeff, eu sou fãzaço. Eu tenho umas playlists que eu não posso botar a minha playlist de 8-bit. Que aí eu sou taxado. A live é taxada. Eu não posso colocar. Eu tenho que colocar a playlist que a Riot me liberou lá. Que é uma playlist livre pra rolar na live. E tem os 8-bits e tem uns sons... Tem umas pancadaria. Tem uns metal também muito bons. Tem progressivo. Tem uma porrada. Essa eu posso. E aí eu tenho que deixar no random aí rodando, né? Porque eu não sei o tipo que vai rolar. Porque é uma playlist dos caras. Mas as minhas playlists aqui, a Miriam mesmo vira pra mim e fala, eu não sei como você consegue. E cara, tem uns eletrônicos aqui que eu vou te falar que são, ó, um sonzinho cyberpunk que eu curto. Eu curto um cyberpunk pesado e umas
playlists de 8 bits aqui que, cara, são boas, são boas. Minha playlist aqui de 8 bits é boa. Depois eu compartilho lá no Discord, se quiser. É, eu curto esse tipo de som. Joseira, e as pirâmides envelopadas de games, será que sobrevivem? Ah, Joseira, aí é outra conversa. Mostrei um relatório de cibersegurança feito pela Chainalysis na semana passada, tá num episódio anterior do Morning Crypto, mostrando o tempo de vida das pirâmides e dos crimes, dos scams, dos rug pulls modernos. Que a gente tinha mais de um ano, alguns anos atrás, e agora a média, o tempo médio de vida dos rug pulls, se eu pouco me engano, eu preciso puxar na live o número correto, não lembro de cabeça, mas tá em torno de 50 dias. Não sou eu falando, são os dados. Então, eu não tenho opinião pra dar. Minha opinião é tipo, se os dados estão mostrando que o tempo médio dos rug pulls atuais, que tem um número muito maior e tem um tempo de vida muito menor na casa de 50 dias, tá aí, cara, até o rug pull acontecer. Casa de 2 meses. Tá? Tá lá. É, eu posso tentar puxar aqui. Pera aí. Vou tentar. Se eu não conseguir em 10 segundos, eu já era, tá? Então eu tô indo lá pra última live. Deixa eu ver se eu acho. Veio. Então, ó. Eita! Morreu? Cara, ó, coisas de programa ao vivo. Coisas de programa ao vivo. Eu tentei. Ript Analysis. Amanhã eu tenho reunião com os caras. Oh, meu Deus, Ript Analysis. Hoje eu tenho reunião com a Elíptica, amanhã eu tenho reunião com a T-Analysis. Rip. Coisas que acontecem num programa ao vivo. Vocês viram que eu tentei. O link, pra quem quiser, eu tô colando no chat. Pô, eu tentei, mano. Tô dando uns F5 aqui, ó. Deixa eu ver. Pera aí. Oh, F, né? Deixa eu ver, saiu um artigo. Eu tenho o link de um artigo também. Morreu, cara. Eu tenho um artigo aqui também. Vamos ver se... Aqui tem os últimos. Aí ele explica o que são os jogos. Não tem, cara. O blog morreu, né? É, o blog, tá no blog da Chainalysis, o relatório completo, e a gente viu o tempo de vida médio desses caras. Tem um gráfico que mostra há uns anos atrás as pirâmides, a gente comentou inclusive sobre a longevidade dessas pirâmides, e hoje, né, que o rug pull é um tipo de esquema, e os rug pulls acontecendo num tempo, que tem um tempo de vida muito inferior, mas muito inferior. E aqui ele fala das decks, né? Mas, cara, é questão de tempo, né? É DEX, é DeFi, DEX, game, metaverso e tal. Ela só vai mudando, né? Os golpes, elas vão pegando as ondas de mercado, assim. Então, estão ficando cada vez mais rápido. A galera tá perdendo mais dinheiro mais rapidamente. Então, antes os golpes eram de longo prazo. Agora, se eu pouco me engano, são 50 dias. Agora... Ó, não tá indo. Tô dando uns F5 aqui. Eu acho que tá aí na casa de 60 dias. Tá? Com dados. Bom dia, Jed. Gostaria de deixar uma sugestão. Seu canal, você poderia deixar a timeline dividida por temas? Eu já deixo, Piuí. A primeira parte do programa, eu falo de governos e regulação. Na sequência, eu falo de investimentos. Quem tá investindo aonde? Depois eu falo de golpes e scams, hacks, pirâmides, as coisas que foram dando errado no mercado. Depois eu falo sobre notícias genéricas, gerais, não é genérica, mas de mercado. O que que deu certo? Lançamentos, coisas que são muito bacanas que foram encontradas. Depois... Eu falo de alguma coisa mais técnica. Eu sempre trago uma questão mais técnica.
tá indo no meio do mercado, né? Sempre trago uma questão mais técnica que tá dentro das notícias de mercado. Depois eu falo sobre... No finalzinho eu vou pra NFTs, metaversos, lançamentos. Aí fala sobre o que tiver de game, o que tiver de anúncios, parcerias, as coisas que estão acontecendo no mercado. E depois vem pra sorteio. Então a timeline do programa é essa. Eu normalmente apresento ela de maneira genérica aqui no início, tá? E às vezes eu coloco alguma coisa a mais, uma coisa a menos, mas eu dou uma acertada aí na timeline, apresentando de acordo com o que eu falo. Então, no geral, a nossa live ela é organizada, por incrível que pareça. Ela é organizada dentro dessas famílias de tópicos, que são as coisas que eu consegui mapear. Então, dentro disso, eu separo todas as notícias que eu achei interessante. Deixa eu tirar dessa tela aqui que tá feia, né? Eu separo todas as notícias que eu achei interessante. Aí depois eu tiro, porque acontece muito mais notícia do que isso que eu consigo apresentar. Aí eu separo e vou alocando nas partes da live de acordo com o tipo de notícia. E aí eu venho seguindo essa lógica. Começo sempre com governos reguladores, leis, políticos e tal. Aí venho de grandes empresas fazendo grandes investimentos. Tudo aquela coisa de mercado tradicional, sabe? Eu deixo bem no comecinho. Aí eu venho pra golpes, scams, hacks, que aconteceu de desgraceira. Aí venho pra notícias de mercado em geral. Parcerias, lançamentos, uma coisa mais técnica, coisas que são legais pra galera ficar de olho do que tá acontecendo. Aí eu vou pra parte de mais artística e entretenimento, que é a parte de NFTs, artistas, parcerias, metaversos, e aí investimentos específicos que grandes empresas estão fazendo nessa área. Tá? Então eu já tenho uma timeline, na verdade. Eu tenho uma timeline. E aí eu vou apresentando de acordo com aquilo que eu coloquei no começo. Eu sempre mostro lá no começo. Tá respondido ou era uma coisa diferente, Piuí? Tá, deixa um joinha aí se tá respondido. Mas é assim que eu separo a live. E dá um trabalho desgraçado. Entendi, eu digo pelo fato dos vídeos serem longos. Sabe aquelas divisórias na timeline? Ah, você tá falando no YouTube. Não, God! Então... Pra fazer essas divisórias na timeline do YouTube, eu precisava ter um jeito de marcar o tempo. Porque eu não tenho condições de reassistir a live pra separar quando sobe pro YouTube. Porque pro YouTube, eu pego o vídeo e mando. Né? E aí? Eu não tenho condição de contratar alguém ainda pra poder fazer isso. A gente vai chegar lá. Eu acredito que a live vai chegar num tempo em que eu vou conseguir montar uma equipe pra trabalhar, mas hoje sou só eu e a Miriam, basicamente eu, preparando a live, apresentando, tem que preparar as peças, tem que fazer divulgação e, cara, não dá, eu não tenho condições. Eu tenho... A live não é o meu ganha-pão, porque se fosse, eu estaria muito ferrado. Eu não conseguiria viver com menos de $200 por mês, né? Não tem como. Não dá. Meu ganha-pão é outro. E... Assim, eu não tenho como contratar ainda. A live não se paga. Tô tentando. E tá crescendo. Tá aumentando. A gente vai chegar lá. Né? Então, pode ir marcando os pontos ao vivo. Eu até faço. Viu, ô Jeff? Pra ser bem sincero, toda vez que eu coloco um QR Code na tela, ele coloca um marcador. Na Twitch. Só que... Depois eu teria ainda que pegar todos esses marcadores de cada QR Code que eu coloquei na tela, porque eu programei o Stream Deck aqui para colocar o QR Code na tela e colocar um marcador na Twitch, que depois é para eu voltar no vídeo e achar os pontos de corte para fazer cortes. Então quando eu tenho um tempo livre que eu volto lá e começo a olhar os vídeos antigos para fazer uns cortes, aí eu vou naqueles marcadores. Mas eu teria que pegar todos aqueles tempo por tempo e na descrição do vídeo do YouTube pra fazer a marcação de tempo um a um. E tem uma coisa pior ainda. Mesmo eu tendo colocado a funcionalidade de colocar o QR Code na tela e ele colocar o marcador, ele quebra e não coloca o marcador.
do timestamp da maioria das coisas. Então o QR Code entra, mas ele não marca na Twitch. Aí, mano. Aí ferrou. Eu não tenho a marca. Eu perco, sei lá, 80% das vezes que clica no botão pra fazer adicionar um marcador, ele não consegue. Ó, agora, por exemplo, acabei de clicar no botão, coloca o marcador. Tem um botão ali e tem a tecla aqui do QR Code que coloca e tira o QR Code que também colocaria o marcador. Aí ele tá lá. Ó, acabei de clicar lá no dashboard. Escreveu assim: alguma coisa deu de errado. Tenta rodar novamente na barra daqui a um tempo. Tá lá a mensagem: something went wrong, try running again. Ah, tá lá. Então assim, cara, eu tento, né? Talvez deva pra segmentar os temas da live. Aí dá pra facilitar os cortes depois. É segmentado meio que já tá, né? É que tem que voltar assistindo a live. Eu não tenho tempo, cara. Eu tenho que trabalhar. Um dia eu vou ter. A gente vai ter uma equipe pra fazer corte. Vai ter gente pra fazer. O Jeff até falou, pode fazer um lance colaborativo. Onde você mostra os timestamps e alguém alimenta eles com o tópico. Ele não mostra o timestamp, Jeff. Na tela da Twitch tem uma tela de corte que você só escolhe os pontos de corte. Então, ele não é um lugar onde eu baixo o timestamp. Eu olho lá, ele tem as linhas. Aí eu tenho que correr até a linha pra ver aquele timestamp e anotar em algum lugar. Aí se for pra fazer isso, aí eu entro no YouTube e escrevo, né? É que toma tempo, cara. Dá trabalho. Esse que é o problema. Pode me contratar, só não aceito o Shiba. Perdi a vaga? Não, tem mais chance de conseguir a vaga, Paulo. Ó, suas chances de conseguir a vaga aumentaram consideravelmente. Consideravelmente. O problema ainda é que a live não gera recurso suficiente para poder pagar a equipe. Então, o Jeff tava fazendo. O Jeff mesmo tava fazendo. Separou. É, teve gente que tava fazendo lá, dando uma força. Mas dá trabalho, cara. Dá trabalho. É aquele trabalho que a pessoa que assistiu, que tava fazendo lá no YouTube, tava tendo. É esse o trampo, cara. Digo que você pode definir ao vivo mesmo de uma forma independente desses programas aí que dão problema. Então, eu tô tentando fazer dentro da Twitch. Dentro da própria Twitch. E aí agora eu tô colocando um marcador aqui na tela visual, que é o QR Code na tela. Pra fazer um marcador visual. A gente vai achar ainda uma forma. E aceito sugestões, se tiver um outro programa. Se tiver um outro programa, sistema, desde que eu possa só apertar um botão e nada mais, né? Porque não tem condição de eu tomar nota. Ou falar pra Miriam parar de trabalhar aqui do lado pra ficar tomando nota de cada coisa que eu falo. Não dá. Ainda não dá. Por isso que eu acho que a gente ainda vai ter uma equipe. A gente vai chegar lá. Vamos melhorando. Que mais eu queria falar aqui? Ah, achei. Não achei. Achei. Próximo. Só rodar um stopwatch ao mesmo tempo que começa a live. Mas então, Jeff, se eu rodar o stopwatch e eu tiver que parar e anotar... Olha só, eu tenho aqui. São 16 botões do Stream Deck, mais 6 botões no teclado, mais 4 de áudio. São as minhas teclas de atalho. Eu tenho que apertar num cronômetro. Tem que abrir uma tela, uma página, pra eu apertar um cronômetro online. Não rola, cara. Não rola. Eu tenho que apertar no máximo, fazer igual eu tô fazendo. O botão que eu aperto pra colocar o QR Code na tela teria que marcar sozinho e gerar alguma coisa. Saca? Então, não é simples. Aceita bloquito? Ó lá, se tá aceitando bloquito, já começamos a conversar, hein? Ó lá. Um cronômetro, o Tuco marcando o tempo e aceitando bloquitos. Aí a gente começa a falar. Por bloquitos, a gente começa a conversar. Aí começa a ter acordo.
Vamos voltar pra pauta aqui, ó. Já desviei até tempo demais que eu tenho um evento daqui a pouco, eu tenho que sair. Que na semana passada o Elon Musk falou de Doge Pampou, a gente já sabe. Mas sabe qual foi a melhor da semana passada? Foi a matrona, a memetrona, metendo um tweet falando: vamos ter que mudar o código de impostos. Assim a pessoa do ano pode começar a pagar imposto ao invés de ficar literalmente aí fazendo caca. Literalmente não, né? É, quase mente. A memetrona entrou na treta com Elon Musk. E o que aconteceu na sequência? Obviamente, Elon Musk voltou escrevendo: pare de projetar. Você me lembra, quando eu era criança, e os meus amigos, né? E a mãe brava dos meus amigos vinham gritar com alguém sem razão nenhuma. Na infância que vinha a mãe gritando, sabe? Você tá lá com os amiguinhos, lá vem a mãe gritando, sem razão nenhuma. Cara. Aí, se você abrisse os olhos por 2 segundos, você ia descobrir que eu vou pagar mais impostos que qualquer americano na história esse ano. Se liga nos posts, na treta do Twitter. Cara, vê se pode, a que ponto chegamos. Memetrona, matrona e patrono, juntos, em um só tweet. Isso aqui é épico, galera. Isso aqui é épico. É épico. Pra gente aqui do bloco, a gente tem a memetrona, cara, e a gente tem o patrono juntos em um só tweet. Você acha que... Eu queria shippar essa aqui, hein? Essa aqui podia ter rolado uma shippada. Nessa eu passo pano pro Elon. Pois é, eu também. Nessa eu passo pano pro Elon. Nessa eu passo pano fortissimamente. Cara, e caiu, aí deu trela. Aí o cara não para, mano. Aí vem defesa. Aí, mano. Eu não dei, nem dei like aqui, né? Tem que dar like nessa aqui também. Pronto, tô dando like aqui, ó. Não, e o pior, olha essa. Por favor, não chama o gerente, ô senadora Karen. Mano, o cara mandou essa pra memetrona. Chamou de senadora Karen. E falou pra não chamar o gerente. O cara mandou. Merece um Trapalhitos, não merece um Trapalhitos? Mereceu um Trapalhitos aqui, cara. Nossa. Elon Musk mereceu um Trapalhitos. O cara não pode nem ganhar as chibinhas dele, né? E nem Shiba é, né? É dojinha mesmo, é a original ainda por cima. Cara, que treta linda de se ver. Que treta linda de se ver. Esse aqui é um tweet épico que eu vou deixar no bookmark aqui pra toda a eternidade. Tweets épicos. E aí, falando em celebridades que entraram esse ano no universo cripto, só pra passar pelos nomes deles, né? A gente viu aí, ó, Snoop Dogg. A gente viu Nayib Bukele. É, influencer, né? Celebridade. É celebridade. Presidente de um país. Celebridade aí, né? Elon Musk. Naomi Osaka. Cara, a Naomi Osaka, ela é jogadora de tênis. Famosa, né? Lionel Messi. O Messi, cara. O tio Zux. Tio Zux falando aí, né? Vamos falar... tentou Libra, troca pra Diem, não deu certo, troca o Facebook pra Meta e vira
Meta do Facebook e vai. A Kim Kardashian, né? Promoveu o Ethereum Max. um token que, cara, não tem nada a ver com o Ethereum. Ai, meu Deus, e a galera pondo mó grana. A gente viu também da Ethereum Max, desse Max, a gente viu o lutador de boxe também entrando como futuro do Ethereum e é só um token, cara. Mó furada. Meu Deus. Soulja Boy, eu não sei quem que é. Rapper americano. Vocês conhecem, cara? Não conheço esse cara. Rapper? Famoso? Eu não sei. Aí tá fora da minha bolha. Já ouviu falar. E me zoa falando das minhas músicas. E conhece o Soulja Boy. Vem me zoar. Deixa quieto. Vai ter volta. Né? É bom o cara? Eu não sei. Não sei. Tô por fora. Rap. Não é muito minha praia. Não manjo muito. Apesar que a gente assistiu um show do... Ah lá, esqueci o nome do cara. Final de semana, no show lá da Riot, do Valorant. Pô, cara, sonzeira do cara, hein? Sonzeira. Não foi do Nas, é Brazuca. Teve um show... O cara fechou com um rap. Cara, muito bom o show do cara. Num evento de... Teve um workshop de Valorant da Riot esse final de semana. Eu esqueci o nome do cara, meu. Mas foi legal o show do cara. E falhou o nome aqui. Não era o Emicida. Pera aí que tá chegando aqui. A produção tá levantando. O Emicida Morning Crypto, sacou? Sacou? MC do Morning Crypto. Rashid. Teve um pocket show do Rashid. Suave. Não era um rap pesado, cara. Não era pesado, não. Era o Rashid, ele... O Irashid. Rap do Irashid. Foi show do Irashid. Pois é, show do Irashid. Show do Irashid aqui. E aí foi um pocket show do Rashid. Suave, cara. Muito bom. Muito bom. Leve o rapzinho dele, assim. Da hora. Muito bom. Bom, Paris Hilton. Promovendo NFT dela. Olha só que NFT bonito. Me parece um NFT com os olhos... O olhar da Melania. Né? Olhar na visão da Melania. A visão da Melania. Aí teve o NFT. Pablo. A Pablo lançou. Pablo Vittar tá lançando uns NFTs dela também. Eu vi um NFT da Pablo. Ó, não sei, alguém mandou ou rolou na minha timeline. Um NFT dela vestida com uma coisa assim. Cara, parecia um... Negócio da Disney, assim, mas da, sei lá, da... Daquelas vilãs da Disney, vestida, cara, umas roupas malucas, uns bagulhos girando em volta, assim. Nossa, cara. Mas tá lançando uma linha de NFTs também. Magnus Carlsen. Mestre de xadrez, lançando série de NFT aí, né? E até a Fórmula 1 teve NFT esse ano. Esse som que tá rolando, tá aí em cima, ó. Como que é? Lardinger. O que que tá escrito aí? Eu não consigo ler daqui. Tá muito longe. Ah, pera aí. Deixa eu ver direto no Spotify, né? Mais fácil. Lightbringer, da banda Pentakill. Cara, essa banda Pentakill, eles fazem sons pra Riot, pros jogos da Riot. E os é só metalzeira, cara. Só metal. Pra quem curte metal... Deixa eu liberar. Pera aí, ó. Música.
Sonzeira Pentakill, cara. Sonzeira, pra quem curte um metal aí, deixa eu voltar. Pra quem curte um metal, Pentakill, cara, sonzeira. E os caras fazem música aí pra vários games aí da Riot. E tá na minha lista liberada. Segue aí no Spotify, cara. Pentakill, o nome da banda. É muito bom. O som dos caras, a banda é muito boa. Vamos abrir roda de bate-cabeça. É, eu tenho histórico, eu tenho histórico. Eu tenho histórico. Bastante. Ai, não era isso aqui que eu queria mostrar. Cadê? Não era isso também. Adidas. Chegamos onde eu queria aqui pra chegar nos finalmente. Tá. Ó, a Adidas, ela fez um drop de NFTs aqui pro mercado, né? E esse drop a gente já tinha comentado há uns dias atrás, que eles estavam fazendo parceria com diversas mídias aí, Bored Apes e várias outras, para poder lançar. Os caras fizeram um número X, eu não lembro quantos foram, total, 30 mil NFTs da Adidas. E 20 mil já tava separado pra galera que fosse holder de Pixel Vault, Bored Apes, Mutant Apes, holders de D-Money ou do Adidas Originals, os POAPs da Adidas Originals. Há um tempo atrás, quando eu fui fazer o POAP lá na plataforma dos POAPs, eu vi a Adidas Originals fazendo POAP. Então, quem tinha esses tokens, tava locado lá, conseguia fazer, pegar o drop. E aí ficou 10 mil pro público em geral. Cara, eles levantaram nada mais, nada menos que 23 milhões de dólares só nesse drop. E sabe por quê? O drop da Adidas nem é lá essas coisas. Mas quero o POAP deles, tá? O drop da Adidas nem era uma coisa super, super. Mas eles fizeram parceria com uns caras pra falar assim, ah, se você tem Bored Ape, você pode participar aí. Se você tem Mutant Ape, você pode participar aí. Então, os caras, o que eles fizeram? Parceria com uma galera cheia dos NFTs caros. E é óbvio que o cara se sentiu mais exclusivo ainda, né? O cara se sentiu mais exclusivo ainda. E aí os caras entraram seco. Pô, se o cara pagou lá 200, 300, 600 mil num NFT, ele pagou o preço que foi pra poder participar da Adidas só pelo fato do dele ter mais direito que os outros. Só elite da elite. Então eles levantaram, fizeram jogada de mestre, né? Com marketing extremamente direcionado para essa galera ultra rica dos NFTs e levantaram, mano, 23 milhões de doletas. Não é pouco. Não é pouco, tá? Mas tá aí, peguem mais informações, tá aí o QR Code na tela, né? Esse drop aconteceu ontem. Tá? Ontem. Então aí, ó. Fizeram com os macacos, falaram do drop aqui, ó, era o valor 0.2 ETH para cada um. 0.2 ETH. E deu sold out. 0.2 ETH e deu sold out. Será que essa galera usa coisas da Adidas? Eu acho que usa sim. Eu acho que usa sim. Eu acho que usa assim. View ou no OpenSea? Vamos ver? Aí tava limitado, né? Pra no máximo 2 por pessoa. Um cara lá conseguiu entrar. Deu os hacks da vida, levou 300. Sozinho. Eles limitaram a 2 por pessoa. Um cara entrou e pegou 300. Ó, já tá 0.79 agora. Fofabillions. Tá? Mas tá lá, ó. Quem quiser ver o drop, tá aí. E aí ele pegou e gerou lá na hora
Into the... Ah, e o nome ainda, né? Nem se sabe como vai ser utilizado depois. Mas o nome era Into the Metaverse. Cara, eles puseram todas as palavras da hype do momento juntas. Colocaram que era da Adidas, que era um NFT, Into the Metaverse, que era fase 1 para mostrar que vai ter mais. Fizeram parcerias com o Bored Ape, com os punks, com outras comunidades. Mano, hype combo, velho. Hype combo. Bombou, né? Mas bombou. Não, tem, não deu outra. Não deu outra. Bombou. Bombou. A galera já pegou e já pôs à venda, né? Pegou por 0.2, já pondo por 0.7. E tá rolando? Tá rolando. Há 3 minutos aqui tá rolando venda. 0.7, 9, 0.75... Tá rolando ainda. A galera pegou ontem por 0,2, vendendo por 0,7. É business, não é? O marketing foi muito bom, não foi, Andrew? Marketing foi muito bom. Hype combo. É assim que faz. É assim que faz. Né? E aí a empresa fez grana, cara. E quem comprou também já tá fazendo grana aí. Tá fazendo 0,5 Ether. O meio Ether aí, cara, é $1,000, né? É $1,000. É jogo, não é? Tá aí. Tá aí. Vejam vocês. Não duvide os cassinos começarem a pensar nisso. Não duvido. Não duvido. Cara, a galera tem uma receitinha. A gente falou sobre a receita dos NFTs e como as grandes empresas estão fazendo, né? Olha lá. Fez um negócio que não tem risco nenhum. Pouquíssimo arriscado, né? Mas qual que é o futuro? Desenvolveu a comunidade? Foi mexer nas comunidades dos outros. Já que a Adidas não tem uma comunidade de NFT, foi pegar a comunidade dos outros. Vamos pegar aquelas lições que a gente viu na semana passada, né? Qual o roadmap? Não deixou claro o roadmap, mas fala aqui, ó. Into the Universe Phase 1. Então, não tem roadmap definido, mas tá deixando implícito que terá alguma coisa. Pegou todas as palavras da hype, todas. Não tem comunidade, utiliza a comunidade dos outros. E vai pra cabeça. E pronto, e fizeram. E levantaram mó grana, cara, 23 milhões só numa tarde. Pois é. Né? E vai ter mais, cara. Vai ter mais. Vai ter mais. O que importa pros caras é o marketing. Reds, bom dia. Olha lá, pra quem curte Pentakill, tem mais Pentakill aí na playlist, cara. Lost Chapter. Mais metalzinho aí, ó. Vamos lá pro nosso sorteio de hoje? Cadê? Sorteio. Então, galera, ó. Estamos aí no final da live de hoje. O sorteio de 1.143 sats, mais o dobro em bloquitos para o ganhador. Mais o dobro em bloquitos para o ganhador. Como vocês já sabem... Vou ganhar do mesmo jeito. Não vai não, cara. Não vai não. Ó, oh, relógio tocando. São os últimos momentos para que você possa pegar tickets para o sorteio. Aí, 27 participantes, 40 bilhetes comprados. Tá balanceado, não tá? Criptomoeda. Parece que rolou um balanceamento aí. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Né? Ó, oh, temos 66 viewers. Acabou o tempo. Acabou o tempo. Pegou ticket, pegou. Não pegou, não pega mais. Tá? 33 participantes. Temos 66 viewers. Metade da galera pegou ticket. Podia ter mais gente, né? Pegando ticket. Era só soltar uma exclamação ticket aí no chat. 48 bilhetes adquiridos.
de 33 participantes, acho que tá... Criptomoeda. Né? Deu uma balanceada aí. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Então vamos lá, galera, pro Que Rufem os Tambores. Que Rufem os Tambores, quem será o feliz ganhador dos 1.143 saques do episódio 143? Gilmar Lopes! Gilmar Lopes, parabéns! Cadê aí, ó? Gilmar, tá no chat, Gilmar? A galera já abriu contagem regressiva, meu amigo. A galera não dá tempo. Não dá tempo. Já foi? Gilmar, aê! Boa, Gilmar. Se pronunciou rápido aí, ó. Você já viu que a galera não dá trégua, né, cara? Deixa eu só tirar aqui do meio da tela. Gilmar, já vou mandar pra ti. Vou mandar aqui, ó. Eita, cadê, ó? Cadê a tela da Twitch? Vou mandar já os satoshis. Aí você saca com a sua wallet Lightning Network. Criptomoeda. Tá? Qualquer wallet Bitcoin. Lightning Network que você pode sacar. Criptomoeda. Super recomendado. Super recomendado aí a Zibidi. Super recomendado a Zibidi. Deixa eu pegar o link aqui. Ó. Parabéns, cara. Parabéns, parabéns. E eu vou acreditar. Não vou conseguir acreditar agora os bloquitos. Eu vou fazer assim que acabar a live. Aí eu acredito os bloquitos, tá? Aí eu acredito os bloquitos. Pra amanhã já vai estar lá. Assim que acabar a live, eu já faço o crédito dos bloquitos aqui, que é outra tela. É mó, né? Rodrigo, acho que só vou ganhar quando o Ed sortear Shibas. Eu vou. Se mandarem Shiba no, de donate, eu faço o sorteio de Shiba. Se mandarem Shiba de donate, eu faço sorteio de Shiba. Já falei, hein? Já faço sorteio. Não tô brincando, não. Se mandar donate, caiu donate de Shiba, eu faço sorteio de Shiba. Tá? Pode mandar. Eu falei, eu aceito, cara. Eu aceito. Tá lá, ó. Tá na plataforma. A plataforma aceita. Né? Já tá valendo. Galera, então é isso. Ah, ó, lembrando, só pra, aqui tem que falar de novo do sorteio aqui, né, ó. Antes da gente ficar live. Sorteio de Ledger Nano X, dia 23/12, durante, aí no final, né, do evento de Natal do Morning Crypto. Que acontecerá com a presença ilustre de Fernando Urrich aqui conosco. Então teremos nesse dia, presença de Fernando Urrich, sorteio de uma Ledger Nano X, só cumprir as tarefas, tá? Para poder pegar seus tickets e participar do sorteio. Teremos sorteio de uma assinatura da Convex Research, que começará a ser válida a partir de fevereiro, quando eles vão abrir as inscrições. Então fazer o sorteio, mas a partir de fevereiro. Sorteio da Convex Research. É, cara, brincadeira, hein? Teremos também sorteio de Bitcoin e drop de NFT. A tarefa do Discord tá bugada? Eu vou ter que checar lá, tu. Vou ter que checar lá, tá? Mad Max, obrigado pelo sub. Tamo junto. Aí, ó. Minerador contínuo, Mad Max 3K. Mad Max aí, ó. Valeu pelo sub. Tamo junto, cara. Então é isso, galera. Cumpre as tarefas. Concorre aí a uma Ledger Nano X, que será feito sorteio aí pela Gleam. Né? Tem bastante tarefinha aí pra fazer. Pegar bastante ponto. Você pode até usar os pontos do bloco. Que você assistindo a live, você acumulou uma porrada de pontos do bloco. Tá lá também. Né? Pode utilizar os pontos do bloco aí da Twitch. Então, se você é sub, você ganha mais ponto. Se você usar a ponto do bloco, você ganha mais ponto. Tá? Tá valendo. Só do Discord que eu vou ver o que aconteceu. Terminando, fechando a live aqui, eu vou ver o que aconteceu porque eu não tenho ideia.
Realmente não sei o que tá bugado. Tá? Mas é isso, galera. Então eu fico por aqui. Inscrevam-se aí no sorteio da Ledger, que já tá ativo. Criptomoeda. Tá ativo. Bitcoin. E vamos que guardar é suas criptomoedas e seus Bitcoin, cara. Você sabe que a Ledger Nano X é o que há aí pra você guardar suas criptomoedas e os seus Bitcoin. Tamo junto, obrigado pelas mensagens, obrigado pelas subs, obrigado pelos áudios, obrigado pela sua presença aqui no Morning Crypto, obrigado pela sua audiência. Amanhã nos vemos nesse mesmo Bit canal, né, às 8 da manhã, com mais informações sobre o nosso ecossistema cripto. Galera, fico por aqui, obrigado por tudo, a gente se vê amanhã, um grande abraço, até mais e tchau. Criptomoeda? Pam, Bitcoin? Que é isso? Criptomoeda, valeu galera! Criptomoeda? Bitcoin? Que é isso? Criptomoeda? Galopira.